Salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo eu gostaria de compartilhar com vocês um assunto super interessante de harmonia. Quando nós estamos dentro de um centro tonal, é muito comum nós termos as 12 notas aparecendo em forma de acorde dominante. Isso é muito comum dentro do repertório que você toca na igreja, em barzinho, no repertório de standard jazz, de bossa nova. E é muito importante eu detectar, porque apesar de eu ter 12 acordes dominantes, isso vai mudar a minha escolha de escalas, de notas de tensão, notas de extensão para esses acordes, certo? Para que eu consiga colocar as notas, a escolha coerente para cada um desses acordes, dependendo da situação em que ele apareça, certo? Então, por exemplo, se eu pegar um tom de Sol maior, o primeiro que aparece vai ser o Sol 7. Ou seja, no tom de Sol aparece o Sol 7, ok? Que ele prepara a chegada do quarto grau, ok? Então, primeira escolha que eu tenho para esse Sol 7, que é um dominante, o que tem que gravar até esse momento é quando nós temos um acorde dominante que vai resolver uma quarta acima num acorde maior, ok? Primeira opção que eu tenho seria a escala mixolídia, nesse caso o Sol mixolídio. Prepara a chegada do Dó, que é o quarto grau. Primeira escolha seria essa. As extensões que eu vou ter para esse acorde, quando eu escolho a escala de Sol mixolídio, é nona. Notem que eu vou pegar aqui Sol 7. Vou pegar só essa parte do acorde, vou tocar aqui a nona. A décima terceira, nona, nota Lá. Décima terceira, nota Mi. A quarta, nota Dó. Okay? Então, essas são as escolhas que eu tenho de extensões naturais, giradas por Sol mixolídio. Pessoal, lembrando que seria impossível, esse vídeo basicamente é um resumo de 20 e poucos anos de estudo, então seria impossível detalhar em um vídeo todos os shapes de escala, todos os shapes de acorde, seria impossível. Então, qual o propósito do vídeo? Fazer com que você saiba para que estudar. Certo? Então, quando você eu recomendo anotar esses termos que você não conhece e pesquisar esses termos. E quando você for estudar, por exemplo, escala menor harmônica, melódica, você saber aonde aplicar. Então, esse é o propósito do vídeo, fazer com que você saiba aonde aplicar o que você estuda. Certo? Então, dando continuidade, segunda opção que eu tenho, tem várias opções para esse Sol 7. Eu vou dar só duas principais, que seria o mixolídio e a escala alterada de Sol, Sol alterado, certo? Quando eu escolho Sol alterado, eu já vou ter mais tensão nesse acorde que vai preparar a chegada do quarto grau, certo? E se eu pegar a escala alterada, ela vai me gerar para esse Sol 7, eu vou pegar aqui as duas principais notas de Sol 7, que é a nota Fá e Si, ela vai me gerar nona aumentada, que é a nota Si bemol, nona bemol, que é a nota Lá bemol, fundamental do acorde, sétima bemol, décima terceira bemol, décima primeira aumentada, resolvendo em Dó. Olha que diferença de sonoridade quando eu tenho a escala alterada. Já tenho um som bem mais tenso, por exemplo, se eu tenho Sol, vira dominante, resolvendo em Dó, ok? Agora, se eu tenho, por exemplo, Sol sustenido, estou tocando no tom de Sol e tenho Sol sustenido 7. Acontece isso a todo momento. Quando? Quando eu tenho 2, Lá menor 7, Ré 7, Sol com 7 maior. 2, 5, 1 em Sol, ok? Olhem o trítono do Ré 7. Olha o trítono do Lá bemol 7. O mesmo trítono. Logo, acorde de substituição por trítono. Então é muito comum nós termos 2... Ou seja, Lá menor 7, Lá bemol 7, Sol com 7 maior. Quando eu tenho um acorde dominante, Lá bemol 7, que não resolve uma quarta acima, ele não resolveu uma quarta acima porque ele não foi, certo? Ele veio, ele não resolveu uma quarta acima. Então, quando eu tenho um acorde que não resolve e não resolveria uma quarta acima, por quê? Porque se ele resolvesse uma quarta acima, seria o Ré bemol, certo? Ré bemol não está no campo harmônico de Sol. Então, quando o acorde
não resolve e não resolveria uma quarta acima, a minha escolha seria o quarto modo da escala menor melódica, que é o modo lídio B7. Nesse caso, seria a escala de Mi bemol menor melódica, ok? Se eu for colocar, então, notas para esse acorde, extensões, eu vou ter a nona. Notem aqui, novamente, a parte principal desse acorde. Eu vou colocar aqui a nona. A décima terceira, posso colocar as duas. E a décima primeira aumentada, notem, nona, fundamental do acorde, sétima bemol do acorde, décima terceira, quinta, décima primeira aumentada. Ok, já daria a escala do lídio B7, quarto modo da escala menor melódica. Então, olha que interessante a sonoridade. 2. Por isso é importante saber essas escolhas. Novamente agora. Olha que interessante como eu sou extremamente coerente lá menor. Porque essa escala veste bem esse acorde nessa situação. Agora, Lá 7. Acontece Lá 7? Acontece a todo momento. Quando a gente pega, por exemplo, o famoso segundo grau dominante ou dominante do dominante. Certo? Por exemplo, Garota de Ipanema. Lá 7. Certo? Take the Train. Só Danço Samba. Vários temas têm. Primeiro grau, segundo grau dominante. Esse acorde, geralmente, ele poderia resolver uma quarta acima, porque ele poderia resolver no Ré 7, certo? Porém, nesse caso, geralmente ele não resolve, porque ele tem Lá 7, Lá menor 7, Ré 7, aí resolve. Ou seja, um acorde que não resolve uma quarta acima, nesse caso, mas poderia resolver. A escolha mais interessante para esse acorde, o segundo grau dominante, é, novamente, o quarto modo da menor melódica, ou seja, lídio B7. Novamente, nós vamos ter o quê? Nona, décima terceira, décima primeira aumentada. Ok? Então, novamente, eu tenho, por exemplo, em Sol. Certo? Então, por isso que é importante saber essas escolhas. Quando eu tenho esse acorde, o som que vai vestir ele. Ok? Próximo acorde, Si bemol 7. Acontece Si bemol 7 no tom de Sol a todo momento. Quando eu tenho Sol, 3. Ou seja, eu fiz Sol com sétima maior, Si menor, Si bemol 7, Lá menor. A todo momento acontece isso. E de onde vem esse acorde? Muito comum nós termos 1, 3, 6 dominante para chegar no 2, certo? Então, notem o trítono do Mi 7. Notem o trítono do Si bemol 7. Novamente, o mesmo trítono, substituição por trítono, logo. Novamente, um acorde dominante que não resolve e também não resolveria uma quarta acima. Por quê? Porque o Si bemol 7 resolveria no Mi bemol com sétima maior, ou no Mi bemol, certo? Logo, ele não resolve e também não resolveria, porque esse acorde, o Mi bemol, não está no campo harmônico de Sol. Logo, novamente, a melhor escolha para esse acorde, quarto modo da menor melódica, lídio B7. Logo, novamente, ele vai ganhar nona, décima terceira, décima primeira aumentada. Certo? Super importante eu saber essas escolhas, que quando eu vou harmonizar, certo? Quando eu vou harmonizar, soa coerente, né? Próximo acorde, Si7. Acontece o Si7 a todo momento. Fogo e Paixão do Vando, Vou Deixar do Skank, All of Me.
terceiro grau dominante, quando eu tenho um acorde dominante que vai resolver em um acorde menor do campo harmônico, certo? Ou poderia resolver, porque às vezes o acorde dá a cara que vai resolver e não resolve, mas nós utilizamos as escolhas como se ele fosse resolver, e aí vem o charme que às vezes o acorde não resolve, né? Então, mas, primeiramente, quando eu tenho um acorde dominante que vai resolver uma quarta acima, certo? Dentro do campo harmônico, a primeira escolha que eu tenho quando vai resolver para um acorde menor é o quinto modo da escala menor melódica. Perdão, da escala menor harmônica, o famoso modo frígio dominante. Nesse caso, si frígio dominante, que é igual a mi menor harmônico. O que seria essa sonoridade? Notem! Ele conecta perfeitamente certo? Esse acorde com o próximo acorde, ok? Por quê? Porque esse acorde está resolvendo uma quarta acima num acorde menor. Agora, Dó 7 acontece a todo momento. Certo? Novamente, Dó 7. Dó 7 vai resolver em Fá? Geralmente não resolve em Fá. Geralmente quando eu tenho esse Dó 7, ele volta para o 1 ou vai para o 3. Certo? E ele não resolve e não resolveria uma quarta acima, porque ele resolveria em Fá. Fá não está no campo harmônico de Sol. Logo, minhas escolhas, novamente, 13ª, notem aqui, Dó 7. Se eu trocar o Dó pelo Ré, eu tenho Dó 7, 9. Agora, se eu pegar só essa parte do acorde aqui, essas três cordas, e colocar meu dedo aqui, aqui eu tenho a 13ª, que é a nota Lá. Então, novamente, esse acorde, quem veste ele, o modo novamente, o lídio B7, o quarto modo da menor melódica. Nesse caso, Sol menor melódica. Então, eu vou ter 13ª, 11ª aumentada. Notem que esses três dedos estão fixos. Eu só troco por causa da pestana. E nona. Vai ter esse som. Certo? Muito importante, porque eu sei as escolhas. Certo? Muito, porque se eu escolher diferente, por exemplo, essa escolha não é interessante para esse acorde, ok? Então, dando sequência, Dó sustenido 7. Acontece Dó sustenido 7? Acontece a todo momento, quando eu estou em Sol. Agora eu vou preparar a chegada do quarto grau, ou seja, eu faço 2, 5 para ir para o 4. A todo momento acontece. Certo? A todo momento tem isso. Então, quando acontece esse acorde, novamente, um dominante que não resolve uma quarta acima, e se resolvesse uma quarta acima, não poderia, porque esse acorde está fora do campo harmônico. Aliás, até poderia resolver, mas ele não resolve uma quarta acima e não resolveria naturalmente uma quarta acima. Né? Então, novamente, quarto modo da menor melódica, o famoso lídio B7, que vai pedir 13ª, mesma coisa que eu fiz com o Dó 7 para o Dó sustenido 7. 13ª, 11ª aumentada, nona. Ou seja, olha que interessante, estou em Sol. Fecha super bem. Certo? Ré 7 aparece quando eu estou tocando uma música em Sol maior, a todo momento. Ré 7 é o dominante de Sol com sétima maior. Primeira escolha que eu tenho para Ré 7, a escala de Ré mixolídio.
Como a gente viu, quando eu tenho um dominante que prepara um acorde maior, eu tenho duas escolhas básicas. Uma que seria o mixolídio e o outro alterado. Novamente, o mixolídio vai gerar o quê? Décima terceira, olha só, ré 7. Troco o dedo aqui. Tirei a fundamental, que é a nota ré, para a nota mi, que é a nona. E eu vou ter aqui a décima terceira, que é o si. Eu vou ter a quarta, que é a nota sol. A nona, que é a nota mi, novamente. Ou seja, tenho tudo extensões naturais ou extensões não naturais. Eu posso ter aqui, olha só, ré 7. Ou seja, agora eu vou pensar na escala alterada, que eu tenho ré 7, certo? Fundamental, terça, 7 bemol, nona bemol, ou nona aumentada. Notem que eu troquei só aqui na segunda corda a nota fá pela nota mi bemol, certo? Que seria a escala, derivados da escala alterada, ou aqui embaixo eu vou ter a décima terceira bemol e a décima primeira aumentada, ou seja, notas principais de ré 7, terça, sétima bemol, nona aumentada, décima terceira bemol. Ou se eu manter aqui e trocar só essas duas notas aqui, aqui eu vou ter nona bemol, décima primeira aumentada, ou seja, outra escolha interessante, a escala de ré alterado. Muito comum no jazz utilizar essa escala alterada. Certo? Próximo. Mi bemol 7. Aparece mi bemol 7 no tom de sol? Aparece a todo momento. Novamente, mi bemol 7 não resolve uma quarta acima. E não resolveria uma quarta acima, já que o Lá bemol não está no campo harmônico, na estrutura de Sol maior, certo? Novamente, a minha escolha então para esse acorde, Lídio B7, quarto modo da escala menor melódica. Nesse caso, Si bemol menor melódica. Ok? E aonde aparece esse acorde? Por exemplo, Just Friends. Ou, por exemplo, Out of Nowhere. Quando aparece esse acorde, na verdade esse acorde é uma substituição por trítono do segundo grau dominante. Olhem o trítono do Lá 7, olhem o trítono do Mi bemol 7. Mesmo trítono, acorde de substituição por trítono, porém um dominante que não resolve, não resolveria uma quarta acima, logo, Lídio B7, décima terceira, décima primeira aumentada, nona, resolvendo em Sol nesse caso. Ok? Próximo, Mi 7. Mi 7, a gente chama ele de dominante secundário do segundo grau. A todo momento acontece 1, 2, 3, 4. Certo? O sexto grau dominante. Logo, novamente, quando eu tenho um dominante que prepara um acorde menor do campo harmônico, a primeira escolha que nós temos, a mais óbvia, seria o quinto modo da escala menor harmônica, ou seja, um modo frígio dominante, certo? Que vai dar esse som. Eu acho que eu esqueci de mencionar no outro acorde que tinha esse som, que as minhas escolhas para o frígio dominante vão ser as escolhas harmônicas que ele gera, vai ser. Notem que eu tenho aqui Mi 7, nona bemol, ou pode fazer um acorde assim, ou assim, fundamental, troca pela nona bemol. Ele vai me gerar também a quarta, comumente a gente chama décima primeira em acorde dominante. Vai me gerar a décima terceira bemol, certo? Então essas são as cores que eu tenho, quando eu, harmonicamente falando, quando eu quero esse som de frígio dominante, né? Que vai dar esse som. No caso, o quinto modo da escala menor harmônica. Harmonicamente, como ficaria? 2, 3, 4. Próximo dominante, Fá 7. A todo momento acontece, por exemplo, estamos em Sol. Sol, 2, 5, para ir para o 4.
facete, certo? Notem novamente que esse facete não vai resolver uma quarta acima, porque geralmente depois dele volta para o 1 ou volta para o 3 do campo harmônico, ok? Porém, é interessante para nós agora entender o seguinte, Fá 7 não resolve e não resolveria uma quarta acima, porque Si bemol não está no campo harmônico de Sol, certo? Então, novamente, acorde Lídio B7, o que vai ter 13ª, 11ª aumentada, 9ª, resolvendo em Sol. Novamente, então, seria o que? O quarto modo da escala menor melódica, o Lídio B7, nesse caso, Dó menor melódica, que vai ter som. Olha que interessante, Sol, prepara o quarto grau, Fá, porque a minha escolha é coerente. Se eu não escolher de forma coerente, não pede nona aumentada, nona bemol, ele pede extensões geradas por Lídio B7, o quarto modo da menor melódica. Agora, por último, Fá sustenido 7, aparece no tom de Sol Fá sustenido 7. Fá sustenido 7 poderia resolver em Si menor, que é o terceiro grau do campo harmônico de Sol. Logo, quando o acorde poderia resolver num acorde menor, nós vamos tocar o quinto modo da escala menor harmônica, ou seja, frígio dominante. Por exemplo, Tom Jobim, Meditação. Certo? Então, acontece, volta e meia aparece esse acorde dominante, meio tom abaixo do meu acorde principal. Novamente, então ele é o quê? A gente vai ver ele como o quinto modo da escala menor harmônica, frígio dominante. Em termos de escolha de extensão, eu vou ter nona bemol. Notem que eu tenho aqui Fá 7, a parte principal de Fá sustenido 7, a parte principal do acorde, nona bemol, fundamental, sétima bemol, 13ª bemol, a quinta do acorde, a 11ª. Olha que bonito que soa. Então, pessoal, espero que tenham curtido, espero que eu tenha conseguido passar essa importância que é o acorde dominante, né? Que mesmo dentro de um centro tonal, as 12 notas aparecem em forma de acorde dominante. É extremamente importante eu conseguir detectar quem é esse dominante. E como eu falei, são 20 e poucos anos de estudo, né? E se eu fosse passar todos os shapes de acorde, todos os shapes de escala no braço todo, imaginem que seria uma coisa absurdamente gigante, né? Pegar cada escala, passar no braço todo, cada shape de acorde no braço todo. Imagina que seria tipo, o vídeo ficaria muito, muito, muito grande mesmo. Seria, acredito que seria impossível de fazer um vídeo desse. Em termos de PDF, seria um PDF gigantesco. Então, a minha ideia aqui foi passar para você, quando você estudar a escala menor melódica, você saber que esse modo Lídio B7 é extremamente importante. Extremamente importante. Quando você estudar a escala menor harmônica, você saber que o quinto modo, o frígio dominante, é extremamente importante. Então, para mim, o que eu quis passar com esse vídeo foi isso, né? Valeu, pessoal! Abração e até o próximo vídeo!